El Chapo Beats, the hottest music producers. Consegue chegar assim? Acho. Já vai de lado. É first try. Estica a mão. Não, hoje estamos aqui com o Paulo Martinho, mas não dissemos nada a ninguém. É o Paulo Martinho. Oh. Está um pouco rápido. Vamos abordar o vídeo. Eu acho que sim, mano. Vamos abordar. Mas não para a moto. Criarem o todo lado. Ai. Eu não vi bem, agora vais fazer a última para mim, foda-se. Não mais. Sempre.